Você sabia que Mato Grosso tem clima diferente nas regiões norte e sul do estado? Pois é, o estado de Mato Grosso tem basicamente duas estações durante o ano. Uma estação chuvosa, de outubro a março, e uma estação seca, de abril a setembro. Durante a estação das chuvas, ou chamado inverno amazônico, o clima em Mato Grosso sofre maior influência da massa de ar equatorial, trazendo calor, umidade e fortes chuvas. Enquanto na estação da seca, chamado de verão amazônico, a massa de ar tropical ganha força e avança, instalando um período de seca sobre o estado. Mas o estado é tão grande que o clima sofre variações de acordo com a localização geográfica. Enquanto no extremo norte do estado, a temperatura média anual chega a 26 graus centígrados, a temperatura média anual no extremo sul de Mato Grosso é de apenas 22 graus centígrados. Também há grandes diferenças no regime de chuvas. Enquanto no extremo norte, o intenso regime de chuvas chega a mais de 2.700 milímetros de precipitação anual, na região do Pantanal, chove apenas 1.200 milímetros em média anualmente. Se você curte o Mato Grosso como a gente, deixe o seu like. Martinello, mato-grossense de alma e coração.